Agora a gente fala da violência contra a mulher. O Brasil está em sétimo lugar no ranking que aponta os países com mais homicídios contra as mulheres. Só que no Estado, no ano passado, foram registrados cerca de 50 mil casos de violência e agressões. É muita coisa, viu? E para dar apoio e suporte a essas mulheres, uma ONG de Balneário Camboriú deve abrigar as vítimas em um lar que é muito especial. A gente vai conhecer esse lugar agora na reportagem. Amor, verdade, mansidão, fé, vida, domínio próprio e temperança. Estes são os nomes dos quartos da Casa das Anas. Os cômodos espaçosos têm capacidade para acomodar 24 pessoas, entre mulheres com e sem filhos, em situação de vulnerabilidade social, vítimas de violência doméstica. A casa fica em Balneário Camboriú e não terá o endereço revelado para garantir a segurança das pessoas que futuramente serão acolhidas neste local. Este é o primeiro projeto da ONG Vidas Recicladas, que no início será mantida com o apoio da iniciativa privada. Hoje, por exemplo, as... As mulheres vão até a delegacia, existem diversas dificuldades até elas chegarem lá e eventualmente essas em qualquer outra casa de passagem, elas são de passagem, elas acabam uh, voltando muitas vezes pro agressor por não ter uma alternativa de vida, não ter nenhum plano. Então a Casa das Anas, ela vem para que essa mulher ela volte a ter dignidade e que ela possa voltar a a, a ter uma vida normal. A ONG nasceu na cidade de Santos em São Paulo. Um dos projetos idealizados por eles é a Casa das Anas que terá a sua primeira filial aqui na região. Em três anos e meio de trabalho, eles conseguiram apoiar e ajudar mais de 100 pessoas. É gratificante para a gente mesmo vê-las saindo, é muita alegria quando elas chegam, mas quando elas saem, vão para sua casa com as suas crianças, é muito gratificante para a gente. A cerimônia de inauguração reuniu autoridades na tarde desta quinta-feira e também contou com o apoio de pessoas que abraçaram a causa. O Balneário Camboriú ganha mais um suporte. Nesse tipo de programa que na verdade protege as pessoas. Então eu como prefeito fico muito feliz, agradecido especialmente da ONG é, escolher a cidade de Balneário Camboriú e terá com toda certeza o nosso apoio, o envolvimento. O Ministério Público fica é satisfeito porque na região eu não conheço outra ONG que faça essa atividade, que é... Receber, acolher e ter um programa para as mulheres vítimas de violência doméstica, que tanto precisamos e que tanto acontece, e na maioria das vezes fica no anonimato. Olha, muito legal, porque a gente vê que o pessoal está para cima, né? Com a vontade sim de ajudar. E certamente nessa acolhida, encontrando pessoas que têm esse astral, reconforta, faz, quem sabe, né, as pessoas até mudarem de vida. Né? Parabéns aí pelas atitudes e também pelo local onde são recebidas essas mulheres.